go. Yo, I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. Fala pessoal, então a gente chegou ontem aqui na ilha. Olha aqui atrás, Morro Dois Irmãos. Olha essa beleza. Esse aqui é o Ai Que Lindo, né? Ai Que Lindo. Se vocês forem vir pra Noronha, não tem como não passar aqui. É isso aí. Aqui atrás do Morro Dois Irmãos, que é o lugar favorito da Catarina. E vamos para as ondas vinha aí pra gente tirar umas fotos bonitas. Já nos perguntaram se Fernando de Noronha vale a pena. Respondi essa pergunta com algumas outras. Vale a pena para você estar em contato com o ecossistema em perfeito equilíbrio? Vale a pena se aventurar em trilhas incríveis, cujo término são em paisagens mais incríveis ainda? Vale a pena para você a sensação de sentir-se parte de algo muito maior, com uma inteligência imensurável? É, a resposta pra gente foi sim. Vale muito a pena. Mas agora, para você, só lhe resta experimentar para depois responder esse questionamento.